O rei Augusto sofreu um atentado. E agora a princesa Catarina está no comando do reino de Artena. O atentado ao meu pai, ao que tudo indica, foi arquitetado pelo rei de Montemor. E nós precisamos responder à altura. Basta que cortemos o fornecimento da água. Água? Vamos matá-los de sede. Hoje, Deus salve o rei.